e sua vida inteira consagrar a Deus. Valeu a pena obedecer e por Jesus aqui sofrer. Sofrer perseguições. Essa terra que eu recebo o toque dele aí, enquanto você louva, ele age na tua casa. Ele está aqui caminhando entre os bancos, renovando algumas pessoas. Sentir um certo medo. Será que vai dar certo? Vai dar. Será que vou conseguir? Mas se Deus está na frente dessa obra, meu Deus, tudo é diferente. Você pode ir. Como é que você vai? Vai tranquilo, poderoso, digno de louvor, digno de louvor, meu Deus. Deus, vou me levantar. Ora, querido, para as minhas vestes, as águas do rio Xereba, vou sair daqui para buscar Jesus, buscar a tua face. Passar além das nuvens só pra te encontrar. Expressar o meu amor, expressar minha paixão. Ah, como eu quero só a ti me entregar. Te abraçar. Então ele caiu, gira, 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 gira. Levanta a mão lá em cima pela fé e vai girando. Aleluia. Gira, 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 funda. Gira, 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 funda. Aleluia! Hoje o terremoto vai acontecer quando você louvar, quando você louvar. Hoje o terremoto vai acontecer quando você louvar. Ora com ele agora, ora com ela, de Jesus. Jesus, renova ele aí, renova ela. Vem cá, abaixo, encaixa a palavra. Pode até tentar te paralisar, pode até tentar calar a tua voz, amarrar teus pés, amarrar tuas mãos, até te jogar em uma prisão. Olha, mas adorador ninguém pode calar, quando clama o nome de Deus. É hoje, xerebaixo, encaixa a palavra. A beleza do evangelho é que quando eu, com as minhas deficiências, não consigo chegar até Jesus, a minha Bíblia diz que a graça de Deus foi enviar Jesus Cristo e ele veio ao meu encontro. Agora, levante a tua mão e libera esta unção que está dentro de você. Vai, vai, será, vai.
Jesus, nenhuma arma preparada contra você vai prosperar. Maior é o que habita dentro de você do que aquele que está no mundo, meu irmão. Meu irmão, o diabo pode tentar, o diabo pode jogar seta, mas aquilo que Deus plantou aqui dentro, aquilo que Ele te prometeu, descerá, descerá. E se pedimos, e se pedimos, Jesus está vindo. Oh, então clame, então grita, Bartimeu, grita, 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 grita o nome dele.